thank you Trazendo Estamos nós para mais uma reportagem para a Rádio e Televisão Artisan, para o Manuel Caneta Vídeo e também para o canal Mara Norte. Dessa vez viemos até à Freguesia da Vila Nova, a casa da família Pires Luís, ou do Manuel Pires Luís. Estou aqui com os seus filhos, com a sua nora, com a família toda e vamos falar um pouco sobre a mor de Mia, o segundo domingo do Espírito Santo, isto é o segundo domingo do Bodo, porque aqui, na freguesia da Vila Nova, há oito imperadores e há para o sétimo e o oitavo domingo os mordomos, que é outra coisa que nós vamos pedir para ser explicado. Mas achamos interessantíssimo foi a forma como essa família se preparou e a forma como saiu o domingo do Espírito Santo, o domingo do Bodo, do segundo Bodo, a esta família. Do meu lado esquerdo tem a senhora... Maria Luís. E no lado esquerdo, claro, toda a gente conhece o senhor Pires Luís. No lado direito, o seu filho Paulo Luís Marisa Luís. Eu vou começar pelo patriarca aqui da família, dizendo que. Como foi? Essa história que contou uma vez e ela foi tão bonita, tão linda. Como é que foi este espírito para tirar o bode, para ir lá tirar o pneu? Havia mordomos? Não havia mordomos? Como é que isso funcionou? Bom, é, aqui na Vira Nova, os mordomos eh, tiram pelo no segundo boto, no dia da Santíssima Trindade. E eh, a minha esposa naquela semana eh, a comissão foi informando que não havia mordomos eh, para, para assumir o bolo do, do, do segundo bodo do ano 2024 e a minha esposa teve a inspiração de eh, se ela. Sendo ela e os filhos, ou sendo o casal, eu e ela e os filhos, seríamos, assumíamos o, a mordomia do segundo boto. E foi ela que foi tirar Pelouro, e, e, e aconteceu que, de facto, tirando Pelouro, ficou com a, a vara do Divino Espírito Santo, que é a vara dos Bordombes, todo o ano. Ela esteve todo o ano aqui na nossa casa e agora. Vai saindo conforme os bordombos para as funções, para, para os imperadores que realizam as suas promessas. É assim na Vila Nova. Acontece que temos estado, de facto, todos em sintonia, a família, já fizemos o peditório, percorremos a freguesia e agora estamos a preparar já há algum tempo, mas. Daqui, daqui a um mês vamos ser mordomos e estamos, de facto, a dar os últimos cuidados, as últimas atenções, a resolver as últimas situações, para que tudo aconteça bem e para que uh, a população da Vila Nova e quem nos visitar naquele dia possa gostar do, do, do povo. É a tradição aqui da freisia uh, tirar-se os pelouros e uh, o que vai acontecer de mais, uh, mais bonito e que eu gosto mais é a partilha do pão e do vinho. Os bodes têm esse grande significado. O, o nosso padroeiro é o Divino Espírito Santo e as pessoas têm uma inspiração especial pelo Espírito Santo e todos aceitam, de facto, essa espiritualidade. A parte transcendental que a mim mais me toca é a parte da, da, da distribuição do pão e do vinho e, sobretudo, as chamadas dos imperadores. As chamadas das esmolas da mesa, porque nesse, é a abundância que se dá à, à casa dos mais necessitados, daqueles que mais precisam, é a parte mais espiritual, mais transcendental que tem este, esta divindade do Espírito Santo. A parte profana, o resto é festa. É festa porque o Espírito Santo quer alegria, quer festa, e, e, e portanto vamos viver a festa da melhor maneira possível. Okay. Minha amiga, quando, como é, me esqueço como ligou a dizer, que tinha saído o domingo, o segundo domingo, do boto e a vara em sua casa todo o ano, como é que foi? Pensou logo naquela altura, vou unir os meus filhos, falou com eles, ou houve primeiro a surpresa de sair-lhe assim e depois pensar no que vinha? Portanto, primeiro foi... É assim, essas coisas acontecem e eu penso que e espero que não corte que isso não seja cortado, porque o Espírito Santo é isso. É a emoção, é a devoção, é a partilha do ação das pessoas que faz com que o Espírito Santo mexa connosco. Pela descansa descansar um bocadinho, como é que foi? A vossa mãe foi vou logo para vocês com uma alegria imensa. Como é que foi esse processo? Bom, na realidade este a falta de haver segundo mordomos ou mordomes ao segundo bote. Foi uma coisa que, uh, por via da minha mãe, que quis envolver toda a família e contribuímos também para, para o Espírito Santo da Vila Nova. E este foi um processo muito engraçado, que obviamente, quando ela soube e quando percebeu que não havia mordomos para o segundo bode, foi logo falar com todos os filhos, com exceção da minha irmã, que naquela altura não estava cá, <laughs> e que depois, quando ela percebeu que tão bem os pais e os filhos cá iriam contribuir para para sermos mordomos do segundo bolo. A minha irmã fez uma surpresa, que foi acrescentar-se a ela mesmo tão bem ao segundo ao segundo bolo. Porque na realidade, este é uh, os nossos o, o segundo bolo é da família Luís. Exato, uh, é com quatro pessoas desta família, pronto, o meu pai, uh, a minha irmã, o meu irmão e a minha filha, que é a minha filha que é a mordoma do, uh, do, da Irmandade, a irmã da Irmandade do Espírito Santo. Eu durante muitos anos fui por afinidade e por inerência por ser músico na Filha da Vila Nova, mas depois, quando uh, deixei de ser, ela que passou a ser a Mordoma, ou neste caso, a irmã da Irmandade do Espírito Santo da Vila Nova. Portanto, são quatro, digamos, são três gerações que são desta família que são mordomos o mais sénior, os filhos e também uma neta. Portanto é engraçado que é aqui e foi o contributo de nós quatro e, e de todos nós, e a envolvência de toda a família nesta nesta vontade que a mãe tinha, nesta vontade que a mãe tinha de não haver ou a dificuldade estava a haver para haver uh, mordomos para o segundo bode e uh, como ela costuma dizer, o Espírito Santo nunca fica, nunca falta ninguém ao Espírito Santo. E uh, há muito, isto, nesta, nesta nossa família, há muito este contributo para o Espírito Santo, ou pela, pela vertente dos imperadores e das funções, ou este ano, por via das, da mordomia, o Espírito Santo nunca fica sozinho aqui na casa, naquilo que depende também de nós, o Espírito Santo nunca ficará sozinho. Marisa, eu sabia que essa história era lindíssima, sabia que tínhamos que fazer essa reportagem para a rádio TV Artísia, porque aqui no meu lado direito temos a Marisa, a filha, que é uma fã incondicional da rádio e televisão artesia. Marisa, como foi esse pensamento logo quando soubeste? Como foi? Fizeste surpresa a sua mãe? Olha, na realidade, isto começou ali no primeiro bode. Uh, comecei na brincadeira, estando à distância, na brincadeira, a mandar mensagens uhum. uh, para serem entrevistadas elas no bode, no carro do bode da Mariana. Foi desculpa, era um desculpa, era mordomo. E entretanto, foi feita uma entrevista e a surpresa que elas ficaram abismadas. Surgiu que não havia mordomos para todos os domingos, a minha mãe naquela semana. Uh, e Paulo e Miguel, e Paulo e Miguel, e como é que vai ser? E, uh, e gostávamos muito de honrar o teu pai, o teu avô, e, e o e teu, teu avô Larguesa também. Uh, portanto, como é que vamos fazer? E como é que vamos fazer? E uma vida chamada para mim. E eu, a ver o entusiasmo da situação, o que é que fiz? Pedi ao João e à, Maria, à Fátima, que são os meus compadres, para me darem o nome no Império para ser, então, para fazer parte da Irmandade. E surpresa, a minha mãe no domingo a seguir, quando foi tirar o pelour, ela teve a surpresa que a Marisa também estava lá para, para, para ter, para descer também. Portanto, foi uma emoção em dobro ela ficar e o meu pai com uh, o Espírito Santo o ano uh, Portanto, foi uma emoção. E a emoção também de, o, a vontade da filha também pertencer, embora estando à distância, mas também. Cá okay. a, a, a estar no presente e então foi a surpresa, sem ninguém saber. Ela diz que consuma, costuma fazer coisas engraçadas à distância e lá está, a fiz esta. A, a emoção foi tal que não esperava. Quem é que foi tirar o primeiro naquele dia para. Uh... Portanto, foi eu que fui tirar o, o primeiro mordomo. Ok. Depois a seguir vai o segundo mordomo. Olha, sim. Quando vai o segundo mordomo, saem para todo o ano. A senhora que meteu a mão na saquinha. Eu meti a mão na saquinha okay. me logo para todo o ano. Pronto. Eu fiquei intrínseco. E, e quando anunciaram, eh, anunciaram a família Pires Luís ou anunciaram que, que a Marisa. Filha, que... Eu fui a minha afilhada, foi a Mariana. A Mariana que foi a que ninguém sabia que estava lá no, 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 com, com o papel okay. no da saquinha okay. e ela foi por mim e disse Marisa Luís. E aí aquela, pronto, que é que ela. Pronto, <laughs> ficou toda. Era ela que estava pronto a fazer essa surpresa sem o saber. Sei saber. Sem o saber. E então ficou uma família, é, família, família. Foi a família toda. Foi a família junta. completa. Foi a família completa. So, o Sr. Manuel está a dar uh, muito trabalho, uma alegria, um programa, porque os mordomos de bolos é diferente do imperador. Fala um bocadinho a diferença entre o imperador e o mordomo do povo. É natural que o, que o imperador tenha muito mais trabalho, também tenha a acruação. Uh, tem a parte toda da preparação, a reza de peitos durante a semana, uh, costuma sempre, todas as coroações quase, todas as coroações uh, dão esmolas, chamadas bolas da mesa, umas menos e outras mais, conforme a promessa. Depois tem o jantar com os convidados, tem as mudanças, tem o ir à igreja. Bom, uh, na parte da mordomia... Há aqui duas, duas épocas do ano, que é no mês de janeiro o peditório, em, durante quatro dias, tem que correr a faresia, casa a casa, uh, convidando as pessoas uh, a participar para o BODE, contribuindo para o BODE, e os irmãos já sabem, porque a Irmandade da Vila Nova tem à volta de 200 irmãos, uh, os irmãos já sabem a parte que lhes cabe que, e contribuem uh, generosamente. Fomos excelentemente recebidos. As pessoas todas desta freguesia abriram as suas portas, muitas delas uh, fizeram pica-pica um para, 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 aliás, como é apto, não foi só connosco, como é apto com toda a gente, uh, um pica-pica para receber a vara e, rece e receber os mordomos. E agora, nesta altura, é a preparação, o arranjo, vamos ter a prova de vinho na quinta-feira, Quinta-feira à tarde, por volta das 7 horas, vamos reunir toda a gente aqui no, na Sociedade Filharmónica uh, e vai haver a prova de vinho. Um tipo de pica-pica, com os comes e bebes, espera, uh, portanto, todos os convidados, os convidados dos quatro. No sábado, vamos fazer a recolha. Do pão, vamos começar por volta das 5 horas, 5 e pouco, conforme a filha que puder. Vamos fazer a recolha de pão na freguesia, ao longo da freguesia. Uh, e uh, à tarde, por volta das 7, 7 e meia, vamos sair aqui de casa e vamos ser acompanhados. O Goa Marisa tem sempre muito gosto. Aliás, parece que é um gosto da família toda, já, já dos meus pais, do meu sogro. Uh, e ela disse logo, sim, eu quero ser, e insistiu, uh, gosta uh, da, da cantoria do, do Pazinho, e então vai, vamos, vamos realizar aqui o cortejo acompanhados pelo Pazinho. Todos os mordomos saem aqui de nossa casa, portanto, como são filhos uh, e nossos pais, claro, uh, em vez de sair de casa de cada um deles, porque também alguns não residem cá, o caso da Marisa quase do pau Então vamos e o Miguel só que ia sair mas também preferiu que ser daqui então saímos todos daqui no sábado com o pão para a praça no domingo vamos estar todos como é habitual no bode e, e a partida de pão e pronto na segunda-feira vamos repartir pão e vinho na freguesia inteira novamente aos irmãos e a todos aqueles que contribuíram para o bode. É, portanto, são as duas grandes épocas, assim, de... de que, que se trabalha, vamos assim, mais... que, se, que há um, um maior empenho uh, para que tudo corra bem. É, de facto, no mês de Janeiro e esta agora da realização dos bodos. Sim, senhor. Eu, eu sabia, eu sabia que tinha que fazer essa reportagem e insisto novamente porque essa história, de facto, é, é lindíssima. E reparem, quando há mordomos, uh, Cada um sai com o seu cortejo das suas casas. Neste caso tinha aqui, podiam fazer dois cortejos da mesma família. Mas família unida são um cortejos a sair de casa do seu pai. Isto é de facto lindíssimo. Eu continuo sempre com um arrepiozinho na pele, com uma lágrima no canto do olho, porque o Espírito Santo é isso. Marisa, tu gostas muito de cantorias, gostas muito das nossas tradições. A ideia é partir de ti. Então, é, sim. é assim, eu. Um, é... Desde que estou no continente, uh, tudo o que é tradição uh, passou, passou a ser a devorar. Estás ser... é saudade. É saudade. É, <laughs> é, quase como ao imigrante, mas mais perto. <laughs> uh, a saudade, o, o ver o, uh, o que é que se passa na terra, o que é que se passa lá fora, no Canadá, na América, a união que há entre as pessoas nessas circunstâncias, para mim, esses canais foram excelentes nesse sentido e, e eu estou sempre dos fones nos ouvidos. <laughs> Ver ou este ou aquele que publicou, uh, e claro que não podia deixar de haver o pezinho, porque eu acho que é uma recordação que fica uh, na presença dos meus pais, na presença dos meus irmãos, uh, no cortejo da nossa família, uh, de todos os amigos uh, eu acho que é uma, uma recordação que fica. E agora os canais ficam restados portanto, e é uma coisa que nós podemos sempre recordar uh, e pronto, daí partir. E, e aliás, era uma coisa que os nossos avós é, estou adoravam. Sim, sim, sim. O meu avô Larguesa, mais conhecido por Larguesa, e o meu avô António de Sousa eram pessoas que percorriam toda a ilha, Uh, pelas cantorias, pela, realmente que, que o Carnaval tão bem, adoravam mesmo. E isto também é um bocado de um, uma homenagem é eles. Aos, a, eles, a eles, aos nossos antepassados, <laughs> que muito deram pela sua freguesia, mas também que adoravam realmente este, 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 todo, todo este Espírito Santo, toda esta, esta festa que, nós, que é à volta que o Espírito Santo também nos traz. E isto também é uma homenagem para eles e que fique perpetuada para todos sempre. Não me vamos alongar muito, mas eu gostaria de deixar sempre uma mensagem para a diáspora. É fundamental que a chegar muitas pessoas aqui à ilha, uma mensagem para eles, quem quiser passar aqui na sua casa, fazer uma visita, a porta está sempre aberta, certo? A senhora, senhora diga-me uma palavrinha. Tem pessoas que costumam vir cá ao Pobodo, e que o ano passado estavam cá, este ano já as convidei outra vez, se elas quiserem ver, qualquer pessoa pode. O boa da universal é para todos. Espírito Santo nunca se diz que não a ninguém. Um abraço, para todos. um abraço para todos e a casa está à disposição. Na verdade é que nós temos muitos parentes no Canadá e também nos Estados Unidos. Uh... Praticamente todos os anos juntamos-nos. Este ano vamos ter alegria de ter, de facto, familiares da parte dela que, que chegam agora no dia 8 e que já vão estar connosco e que nos vão ajudar durante estes dias. É claro que já estão a ficar com a sua idade, outros não podem vir, mas outros também estão nos Estados Unidos, têm as suas vidas, também não, não é fácil chegar em cá, mas teríamos todo o gosto e temos sempre todo o gosto em receber. Para os imigrantes, tal como a Marisa referiu muito bem, ela está perto, mas estando perto tem saudade. Ora bem, os, imigrantes, os, nossos, os nossos imigrantes nem estão lá nem estão cá. sente se Exato, São, sentem de facto a falta do, do, das tradições do Carnaval, do, do Espírito Santo, das touradas, uh, desta ilha, porque é uma ilha de, de, que está sempre em festa e também saudades dos amigos, das famílias, uh, do, seu, do lugar onde nasceram ou, ou onde viveram e portanto, um, da nossa parte, que o Espírito Santo ilumina todos. E que todos tenham, de facto, uma vida cheia de alegria, que estejam bem e, e um abraço para todos e que nos encontremos. Já sabemos que outros imigrantes vão chegar aí à freguesia, são pessoas amigas, não são parentes, mas são pessoas amigas, e vamos convidá-los para eles estarem connosco uh, no dia de Bode e durante aquela semana, uh, sempre com muita alegria e, e ambiente de festa. Sem esquecer que o Espírito Santo é de, facto, é de facto a parte transcendental, espiritual, que deve reinar em tudo mais. A festa é um complemento. A verdade seja que o Espírito Santo está sempre presente em, todo, em toda a nossa vida, em todo lugar, e o Espírito Santo não é só um dia, nem só uma hora, nem só um momento. O Espírito Santo é mais do que isso: é a presença da forma como se procede, como se atua, como se está na sociedade. E, uh, felizmente, a Família Unida é um exemplo disso. Não. Para acabar com a Marisa, porque a Marisa é Marisa. fã <laughs> da Rádio e Televisão Martízia e ela tem que ser a última a dar a despedida. Só, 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 não, não podia faltar a Marisa aqui para encerrar perante os nossos imigrantes e de louvar, sobretudo, também uh, o facto de haver canais como a Rádio e a Televisão Martízia e outros que levam não só. Aquilo que nós temos de melhor aqui da nossa terra, seja no âmbito espiritual, do âmbito da sociedade, da comunidade toda, mas que levam aos nossos irmãos e irmãs que nós temos por toda a nossa diáspora, desde os Estados Unidos, Canadá, Brasil, enfim, nós temos uma grande diáspora por, por, todo, por todo o mundo, e é, de louvar e de congratular que efetivamente existem canais como o vosso que leva esta mensagem que leva a nossa terra aquilo que nós gostamos mais que é a tradição, a cultura e também uma coisa que eu acho fundamental que é o registro para a posterioridade desses momentos porque nós às vezes vemos vídeos de há 30, 40, 50 anos atrás e é engraçado vermos às vezes as pessoas dizem, olha aquilo é o, o fulano tal o senhor já não está cá, o senhor não está, cá, já. Está, cá está ali com o arroz, está ali com arroz. E é, este é um registro que fica para todos sempre e espero eu que daqui a 50 anos, olha, isto foi a mordomia do Pires Luís lá na Vila Nova e da família toda é isto, fica esse registro e também para toda a posteridade também esse momento Sim senhor, Marisa Então, eu tenho algumas coisinhas para dizer primeiro que tudo quero agradecer ao senhor Rui, eu acho que em nome da família Luís também estamos todos em agradecimento e ao senhor Honorado por estarem cá e registarem esse momento que é muito importante para nós Uh, portanto, quero também uh, não podia deixar de, de mandar um beijinho ao senhor <laughs> Fernando e ao senhor Manuel, e também ao senhor Manuel Dias, que está a passar por um momento agora complicado e que vai correr tudo bem aquele bracinho de amizade que ele sabe como é. Uh, e por claro, uh, queria mandar um beijinho a todos os imigrantes, a todos os nossos familiares, uh, que eles gostam de ver, mas eu também vou dizer uma coisa: eu gosto de ver também de lá para cá. Eu adoro ver as reportagens, inclusive de todos São Miguel de São Jorge, eu acho que sei das, eu acho que sei das tradições todas, eu adoro ver. Eu, na gíria eu papo tudo, eu gosto de todas, então não me custa nada ficar da 1 às três da manhã. Eu ponho o despertador para ver a RTA, acordo e vejo a RTA com muito gosto. Não vou dizer que às vezes não adormeça, mas no dia a seguir volto oh, toda oh, atrás oh, e vou ver novamente. Portanto, é mesmo de gosto e mando um beijinho para todos os que lá estão e de todos nós, mandamos também para lá um beijinho, todos nós, foi Maria Luís, e quem se sentia integrado neste beijinho. Uh, e pronto, e, e assim fica a minha mensagem, que tinha algumas coisinhas para dizer, mas ainda podia deixar de restá-las para bem. que chegasse lá. E assim foi, mais uma reportagem, como disse no início, Manuel Canet TV, de Rádio Televisão Martins e o nosso canal Mara Norte. Agradecer aqui à família Manuel Pires Luís por nos ter recebido, por nos dar o prazer de fazermos mais essa reportagem. É sempre um gosto estar aqui deste lado, a trabalhar com muito afinco, com muita amizade e dando tudo o que nós temos. A época do Espírito Santo, a época de doação e de partilha. Nós o podemos fazer, eu e o Norato Lourenço, atrás das câmaras com imagens espetaculares, a doarmos, darmos aos outros aquilo que conseguimos fazer. Um abraço, até uma próxima oportunidade e fique bem. Canto no seu lugar, e de luz, trazendo o Espírito Santo no batismo de Jesus, pomba de paz e amor. mensagemira do Senhor. Deus fez um anunciado descendência, dizendo.